Isaías 40, 29 da visa. Rende cansa e da duna ánimo. Es un débil e da hasi fuerte. La ganos reza. Tata de amor, nos te umbia más de mo presencia pa reclamabu e promesa de Isaías 40, 29 de nos vida. Nos corazón tan a luto pa motivo de tanto prueba. Nos ta hopi cansado de sufrir rechazo y nos ta cansado de asina tanto problema un tras de otro. Nos ta cansado de tanto injusticia na trabalho. Nos ta cansado de escuchar palabra nan de insulto. Y nos ta cansado de lucha pa pira bom y tor más maleza ta sigue aumentar. Nós tá roupa cansada de lanta e volver cai um pia mais. Nós tá roupa cansada de tanto abuso. Nós tá cansada de assinar tanto reza e tornos nota mira contesta riba nos orachona. Nós tá cansada de sofrer maltrato na mão de gente que tá mescos com nós. Nós tá cansada, Senhor. Oh Deus, que dia bota duna nos sossego. De que dia, Tata Santo, lobo volverá-se nos fuerte? Que dia, lobo, hace boa justiça abrir arriba nos, na nos favor, Senhor? Que dia, lobo, animanos e fortalecenos para nos por si para adelante, apesar de turcos? Hace boa promessa abrir a realidade nos vida. Duna nos é desejo para seguir viva, para glorificá-lo. E na nos vida com gozo, alegria, paz, amor. E era-nos mais com o poder do Espírito Santo. A palavra santa te avisa a nós, com rende cansar, bota anima. E é um débil, bota hasi fuerte. Laga com a hora mesmo que nós está fazendo a oração aqui, com nós por experiência cambio e o poder transformador de nossa situação. Nós está confiando em abo só o Deus. Cambia nos lamento de baile y llena nos vida con alegría. Danos oración en el nombre poderoso de vos único y Cristo Jesús. Amén, amén. Así sea y así natá, Señor. Amén.